Oi, galera, tudo bem? Meu nome é Alexandra, estou estudando para o concurso do Magistério de São Cristóvão, aqui mesmo em casa, no município de Tobias Barreto. Já fui aluna do canal dos concurseiros e estou repetindo a dose, porque o curso, galera, é muito bom. Aqui na plataforma virtual exclusiva do aluno, tem videoaulas de excelente qualidade, com professores maravilhosos. Tem também a biblioteca virtual com apostila e slides de conteúdo. Eu mesma já imprimi a minha. Vejam só como ficou legal. Bem, se você quer estudar para concurso, vale a pena, viu? Beijos, galera. Tchau.